Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, estamos aqui novamente na sexta-feira. Como sempre, os passarinhos cantam e tudo vai super bem. Como sempre, a gente tem toda sexta-feira o Compondo a Tese. Hoje um pouquinho mais escuro aqui, porque temos questões de voltagem energética, graças à companhia de energia, que não me permite ligar essa luz sem arriscar simplesmente estourar a luz. Então estamos na bateria do do computador, tá? Do laptop. De qualquer forma, como sempre, começando com um disclaimer, o que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre investimento, a forma como eu invisto, não é, de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Mais importante do que isso, com relação à política, zero interesse em mudar a opinião de qualquer pessoa com relação à política. Eu tô só, quando eu coloco questões políticas, é pura e simplesmente para deixar claro coisas que eu vejo como relevante, tá? E justamente coisas que a gente tem que levar em consideração quando pensa aí o futuro do que pode ser política pública no Brasil. Tá, passando ali para o inicial, a gente começa com questões mais genéricas, né? O bolsonarista matando o petista na facada e tentando arrancar a cabeça dele com uma machadinha, não estou brincando, aparentemente foi isso que aconteceu. Tá? Por que eu coloco isso aqui? Porque a gente tem comentado a possibilidade há bastante tempo já de ter civil unrest, né? De ter aquele início de cada vez mais essa tensão de agressividade entre os polos ali, tá? A esquerda e a galera bolsonarista, tá? De modo que a gente está vendo cada vez mais sinais disso acontecendo. Só um acompanhamento para ter a compreensão de que de fato está acontecendo, que pode ser um indicativo de mais a vir quando a gente chega, quanto mais a gente se aproxima das eleições, tá? O Bolsonaro prometeu R$800 do Auxílio Brasil para quem estiver trabalhando. Isso vem de uma sequência do Lula ter prometido R$150 por pessoa. Na sequência veio mais promessa e, assim, promessa atrás de promessa. Vale pensar aqui em como é que isso daqui afeta o orçamento. Quando eu penso longuíssimo, longo prazo, né, no Brasil, tá, de contas públicas, isso acaba afetando nosso processo de investimento. E mais do que isso, qual é a viabilidade de fato, entregar isso daqui, seja parte do Bolsonaro, seja parte do Lula, o que dá aí um indício consideravelmente populista de ambos os candidatos, o que dá, novamente, um formato, aí uma ideia do perfil que a gente deve ter com relação à política pública, gasto público do governo no futuro próximo, tá? Desculpa aí pelo som. A contratação de financiamento da Casa Verde e Amarela subindo 45,6%, com os ajustes feitos, a gente tem justamente um início aí de andamento mais forte, tá? O que acaba favorecendo as operações de construção civil que estão no portfólio, super positivo. A Ucrânia dizendo que recapturou um pedaço do território no leste, logo quando chegou lá, né, o Anthony Blinken, o cara de relação internacional ali dos Estados Unidos, eu não lembro agora como é que é, secretário de Estado, alguma coisa assim, que eles chamam lá. Tá? Aliás, eu sempre confundo ele com uma das renas, a Blitzen, de qualquer forma, do Papai Noel. De qualquer forma, a gente tem ali eles conseguindo ali, né, fazer algum tipo de avanço na contra-ofensiva contra a Rússia, e justamente na sequência a gente tem eles nos bastidores, a Rússia vendo danos econômicos e profundos e duradouros, isso publicado inclusive por uma avaliação de dentro da cópia do relatório elaborado por uma reunião a portas fechadas de altos funcionários russos do Kremlin, tá? Isso agora em 30 de agosto. Então claramente a gente vendo ali uma dificuldade na manutenção, na sustentação desse tipo de conflito militar por um bom tempo, que pra gente acaba sendo positivo quanto antes isso arrefecer, não atingindo um ponto ali de estouro, de ebulição, onde faça-se uso de arma nuclear, quanto antes isso arrefecer, melhor é pra gente, quanto mais insustentável ficar pra eles, melhor é pra gente, tá? Porque a gente tem aí uma tendência à volta à normalidade. E por último aqui nos assuntos gerais, né, exportação de carne bovina batendo recorde histórico, novamente, mais do mesmo. A Minerva se beneficia consideravelmente disso. A gente teve um pico de queda ali, se não me engano, na quinta-feira da Minerva. Vejo zero de sentido naquilo. Como comentado, a gente teve a recuperação no mesmo dia de grande parte, tá? Aparentemente por um relatório chinês que, novamente, descasado a realidade do que foi lido no relatório, não faz qualquer sentido. Tá? Passando para os ativos que não estão no portfólio, a CSN se tornando vice-líder em cimento com a aquisição da Lafarge Holcim, imagino que seja assim que se pronuncia, tá? Então aqui eu sempre comento em várias vezes, né, que a gente comenta a CSN, que a galera fica focando na parte de cimento, e que a parte de cimento era 0, alguma coisa, por cento do faturamento, agora de fato parece ser relevante,
Então a gente refazendo a análise da empresa deve levar em consideração isso aqui também, mas só para avisar que de fato a gente tem uma mudança aí no panorama da empresa, tá? A United anunciando investimento na IVE, tá? E compra de 200 aeronaves da Embraer. Então assim, a IVE cada vez mais ganhando relevância, moral e de fato ali sendo viabilizada no que tange projeto de médio e longo prazo de carro voador, né? Vamos chamar de carro voador porque para não ficar chamando de eVTOL, porque daí tem que explicar o que é. Tá, mas basicamente ali carro e voador. O projeto é bem interessante, é um projeto que a gente acompanha desde que começou lá a questão de investir mais forte nisso e querer separar. Então agora, com a ação negociada EVEX, né, na Nasdaq, se não me engano, ela agora conseguiu também esse investimento da United, que justamente formaliza mais ainda a capacidade deles de ser pensada como médio e longo prazo. Com relação ao portfólio, a gente tem, tirando ali o OPA, né, a oferta pública de aquisição ali de ações, feita pelo Mubadala, efetivamente, a 7,55 do Burger King, que eu não vou aceitar, não tenho qualquer interesse, não vou dar ordem nem nada, mas assim, eles tentaram, não conseguiram o acordo ali com os controladores, vão tentar, de forma hostil, tomar o controle. Eu não vejo aquilo ali indo pra frente, mas, novamente, quem quiser vender, que venda. Eu não tenho qualquer interesse em vender a 7,55. A gente tem só uma notícia, o Boa Safra de Sementes, inaugurando o primeiro centro de distribuição no Mato Grosso, se não me engano, mas tá aí nas matérias aqui embaixo. Tá, a gente tem ali, deixa eu ver aqui onde aqui é Mato Grosso, tá? Então assim, mais expansão da operação do Boa Safra Semente, que vem super bem ali, nada demais, não move o montanha, mas é a continuidade do que a gente tem visto de construção de uma ótima operação. Tá, passando para os podcasts, a gente tem alguns podcasts interessantes, a The Economist com The Intelligence, na primeira matéria, tá? Playing His Trump Card, falando aqui do Bolsonaro, eu acho que é relevante, não pela questão de eles falarem mal ou bem do Bolsonaro, mas pela questão de a gente ver como é que está sendo exposto o governo brasileiro e a perspectiva de um novo governo do Bolsonaro lá fora, porque isso acaba afetando relação comercial, relação geopolítica daqui para frente, essa impressão, tá, que eles têm do Brasil, às vezes, inclusive, muito deturpada, porque conhecer o Brasil, entender o Brasil é uma coisa que não é trivial. Então acho que vale a pena dar uma entendida em como é que eles estão vendo e como é que eles estão repassando a informação da possível eleição aqui do Bolsonaro, do que foi feito no 7 de setembro. Tá, o Tectonic do FT, do Financial Times, com aquele Skeptics, sempre tenho dificuldade de falar isso, A Skeptics Guide to Crypto, que é uma série que eles têm agora com relação à criptomoeda, tá, um guia do cético aqui, né, uma mulher que faz a matéria, e ela é super cética, e eu acho maravilhoso assim, a forma como ela fala é genial, tá, e aqui esse episódio especificamente falando da igreja, entre aspas, aí para quem tá no podcast, do Bitcoin, tá, então comenta ali toda a questão de pegando a parte crítica e a parte não crítica sobre a questão da forma meio seita ali com relação ao Bitcoin em alguns casos. Acho bem interessante, mais para curiosidade do que qualquer outra coisa. O The Run Up, que é um podcast novo do New York Times, tá, que vai acompanhar a partir da próxima semana, se não me engano, já tem aqui o trailer, mas vai acompanhar a partir da próxima semana o Midterm Elections, as eleições ali de congresso, né, de congresso americano, tá? O que é relevante, pode ali alterar completamente a capacidade de dar mais força ou menos força para o Biden tocar política governamental para os próximos 2 anos. Eu vou acompanhar, para quem tem interesse, para quem é nerd político, eu sou muito nerd político, esse daqui parece ser bem interessante, vai pegar bem de perto ali. Tá? O Ao Ponto do Globo, comentando ali, né, um estudo, o risco das armas do 7 de setembro nas eleições, mas eles fazem mais aqui um histórico aqui dos efeitos que tem ou não de armamento da população. Achei bem interessante em português esse. O Marketplace, Vladimir Putin wants to limit agricultural exports from Ukraine. Falando da questão do Putin ter mudado um pouquinho de opinião recentemente, querendo segurar, né, tá sentindo a dor e está querendo repassar isso à frente, tentando segurar ali a questão de exportação de grãos. Tá? E aí comenta um pouco mais também aqui nesse Marketplace Morning Report os avanços que a Ucrânia tem feito militarmente. Bem interessante, gostei bastante e curtinho. O Planet Money, muito legal. Tá? Isso daqui eu ouvi lá no domingo, já estava doido para postar para vocês há bastante tempo. Breaking Down the Price of Gasoline, falando justamente de como é que se compõe o preço da gasolina e como é que é produzido, como é que se chega naquele preço final da gasolina? Eles falam para o caso americano, mas é muito conversível para o caso brasileiro, e aí fala de cada componente ali que tem no preço da gasolina, o petróleo sendo o principal, o custo de refino secundário, tributação e por aí vai.
E eles falam de um jeito que é muito divertido, muito engraçado, com exemplos, analogias, é bem legal. Assim, eu gosto bastante do Planet Money, esse daqui é bem interessante. What's Next TBD, falando sobre uma premiação que teve de arte digital. E aí o cara ganhou o prêmio principal, com uma arte que ele fez naquelas inteligências artificiais que você digita uma frase e sai a pintura. E aí todo o comentário de se isso é certo, se isso não é, se pode fazer assim, se não pode. E aí justamente a discussão de como a inteligência artificial tem afetado a forma de fazer arte, como é que isso daqui vai daqui para frente. Novamente, esse daqui completamente, 100% só cultural, nada a ver com bolsa de valores. Acho que acaba afetando no longo prazo quando você pensa desenvolvimento cultural, pensamento humano, evolução de inteligência artificial, mas assim, diretamente com bolsa não tem nada. The Bomb, falando do BBC News, falando justamente de todo o processo de produção da primeira bomba atômica, toda a questão geopolítica, ética, moral e tecnológica, científica, desde o começo lá da Inception, né, do nascimento da bomba, até de fato Hiroshima, Nagasaki e a continuidade no pós Hiroshima e Nagasaki. Tá bem interessante, já está na segunda temporada, eu devorei assim, no final de semana o podcast. Tá? E por último, um que é muito legal, tem zero a ver com economia, mas assim, dado que a gente está aí carregado com política, com guerra, com um monte de questão tensa, assim que eu saí da Químio, eu procurei algum tipo de podcast que pudesse me dar algum tipo de não é informação, assim, mas de conversa relevante que pudesse me dar, expandir um pouco mais conhecimento de para um lado mais humanitário da coisa. E esse daqui é um que é muito bom, é chamado Invisibilia. Eles têm uma série gigantesca, acho que é desde 2015, e cada episódio é diferente. E justamente eu sinto, pelo menos para mim, que esse episódio, que esse podcast me leva mais próximo de um lado mais humano meu. Então, cada episódio desse é algo que me faz pensar, refletir, rever questões, crescer como pessoa. Eu acho esse podcast maravilhoso e, de fato, assim, acrescenta bastante na minha vida. Esse daqui, zero de relação com bolsa, mas como a galera me pergunta, eventualmente, o que você acha que faz te investir bem, que faz você investir bem, blá, blá. Um dos pedaços que faz é justamente isso, a capacidade de olhar para dentro e refletir sobre quem você é efetivamente, tentar, não digo melhorar necessariamente, mas assim, se avaliar como pessoa e ver se você quer dar um passo ao lado, seguir o mesmo caminho e por aí vai. Então, Invisibilia, não tenho como indicar o suficiente, é maravilhoso. E por hoje, meio no escuro aqui, sinto muito por isso, a gente fica por aqui. Tá? Vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o menor detalhe. Precisando de mim, como sempre, eu tô no Insta, @investicomsim. Não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E pra galera que realizou mil, uma galera realizando com lucro aí, parabéns de verdade, fico orgulhosíssimo. Tá? Parabéns pra geral. Zeramos mils e sai a posição do portfólio por este momento. Se derreter de novo, a gente aciona, mas por enquanto mils saindo do portfólio, logo eu devo postar ali, se já não está postado, quando sair o vídeo, a saída dela do portfólio. Beijão, galera, valeu!